Not a plane, not even a frog, just little old me, underdog. There's Tennessee and his buddy Julie, go, go, gophers on the run. The stories of McRag outrageous, no one could be more courageous. Underdog! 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 Join the king in Bongo Congo, beat a cat with savoir faire. Go watch the hunter chase the bocce, tutors on the rocks, and then there's Underdog! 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 Speed of lightning! Roar of thunder! Fighting all who rob a plunder! Underdog! It's time for Underdog! Underdog! O show do vira-lata. De todas as partes do mundo, de todas as partes do país e da cidade, as pessoas vieram ao estádio dos Yankees para ver a luta do século. O vira-lata contra o ultra-gato. O vencedor leva tudo. Sim, aqui estamos nós no ringue, pessoal, e a luta do século vai começar. E aí vem o herói do mundo, a figura mais poderosa do universo, o vira-lata. E aí vem o grande desafiante, Ultra Gato! Quem é este Ultra Gato que se atreve a desafiar o vira-lata? Como esta luta fantástica foi armada desde o início? Começou algum tempo atrás, a 1 trilhão de quilômetros no espaço, no planeta Felina. Este planeta é habitado por uma raça de gatos gigantes, governada por um gato fanfarrão chamado de Ultra Gato. Sai do miminho, moleirão! Estou com pressa! Ninguém é tão forte como eu! Sai do meu caminho, casa! Era uma casa muito feia mesmo. Muito bem, todos com muita animação. Ultra Gato está em ação. Sente-se, Ultra Gato. O que você vai querer que ele traga, Ultra Gato? Que tal pegar o charuto, Ultra Gato? Obrigado, rapazes. Vou dizer o que eu preciso. Um belo pires de leite gelado. Pires de leite gelado para o Ultra Gato. Pires de leite para o Ultra Gato. Um pires de leite saindo. Não tem leite, Ultra Gato. O que é? Todas Ultra Gato, o poço de leite secou. Todos os poços de leite estão secos. Não sabemos por que, Ultra Gato. Por que não pergunta ao cérebro mecânico? Boa ideia. Você chamou? Sim, qual a situação do leite por aqui? Não há mais leite nesse planeta. Todos os poços de leite secaram. Eu tenho que arrumar leite. Onde eu posso arrumar? Onde? O lugar mais perto é o planeta chamado Terra. Eles têm muitos poços de leite por lá? Não, eles tiram leite de animais chamados vacas. Vaca! Isso é melhor ainda. Podemos roubar todas as vacas e trazê-las pra cá. Preparem os trens foguetes. E assim, algum tempo depois, uma frota de trens foguetes decolou do planeta Felina e foi para o planeta Terra. Agora ouçam isso. Todos os trens foguetes se espalhem sobre a Terra de acordo com o plano. Capturem todas as vacas e coloquem elas nos trens e voltem para a Felina. Vamos lá, gatos! E mais rápido do que se possa dizer, adeus, meu amor, o plano foi executado. Em pequenas fazendas. Em grandes fazendas. Nos vales do Wisconsin. E nas montanhas da Suíça. Até que, finalmente, não haviam mais vacas sobre a face da Terra. O que o mundo vai fazer sem o leite?
O vira-lata poderá trazer as vacas de volta? E como será a luta entre o vira-lata e o ultragato? As respostas estarão no nosso próximo emocionante episódio. Todas as vacas do mundo foram roubadas e colocadas nos trens foguetes e foram para o planeta Felina. Agora temos todo o leite de que precisamos. Enquanto isso, na Terra, a Doce Polly Puro Sangue, repórter de TV, estava espalhando o alarme. E foi um desastre mundial. Não há mais leite para as crianças em nenhum lugar. Todas as vacas desapareceram. Isto é um trabalho para o vira-lata. Socorro, vira-lata! Nos ajude! E naquele momento, o humilde engraxate ouviu o chamado. Com licença, senhor. Eu preciso sair. Mais tarde termino o seu sapato. Quando o mundo está chamando, eu não fico divagando. E hip, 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 lá vou eu! E o vira-lata procurou as vacas por todo lugar, nas cavernas. Ei, lindinhas, aqui, vaquinhas, vaquinhas! Ele procurou nas montanhas. Aqui, vaquinhas, vaquinhas, vaquinhas! Ele procurou no metrô. Aqui, vaquinhas! Nesse momento, as vacas estavam todas no planeta Felina e os gatos gigantes estavam tendo problemas para ordenhar as vacas. Tente por aqui! Talvez esses guidões funcionem. Muito bem, onde está o leite? Parece que o trabalho não está dando certo. Estúpidos! Me dá essa coisa. Vocês têm que voltar à Terra e pegar alguém que saiba como trabalhar com isso. Quem a gente pega? Ligue a tela pra gente dar uma olhada. É verdade, meus amigos. Não há mais vacas. O vira-lata não conseguiu encontrá-las. O leite é muito importante para nós. Sabe, eu posso me lembrar de como se tirava leite da vaca quando eu era uma garotinha. Hã? Ouviu isso? Ela sabe tirar leite de vaca. Vamos! E isso conclui mais o noticiário para hoje. Aqui a sua Doce Polly Puro Sangue dizendo... Ah! Você vem com a gente! Socorro! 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 Vocês não vão escapar dessa. O vira-lata vai chegar e dar um jeito em vocês. Vira-lata? Quem é ele? Ele é o herói mais importante do universo. Ele tem superpoderes. Nada pode detê-lo. Superpoderes? Eu também tenho superpoderes. Eu também tenho superpoderes. Eu cuido desse vira-lata. Levem ela para as vacas. Pra onde o vira-lata foi? E quando será que ele volta? E de volta à Terra, os ouvidos supersônicos do vira-lata captaram o chamado de Polly. E ele foi para o planeta Felina. Olha o ultragato! No visor! Deve ser aquele vira-lata! Ele está vindo pra cá! Preparem a armadilha de borracha. Não importa quanto ele é super, não conseguirá sair de lá! Coloque ela do lado de fora do estábulo, onde está a Doce Polly. Eu ouço a Doce Polly lá embaixo. E é pra lá que eu devo ir, eu acho. Vira-lata! Vira-lata! Socorro! Haha, seu problema acabou. Vira-lata chegou! Não importa o quanto vira-lata tente, a armadilha estica mais e mais. Ele poderá escapar. E o que será das vacas? Quando ele lutará com o ultragato? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. Os gatos gigantes do planeta Felina haviam roubado todas as vacas da Terra para tirar o leite delas e capturado a Doce Polly. E agora eles tinham o poderoso vira-lata na armadilha de borracha. Se na primeira você falhar, tente de novo até acertar. Se na primeira você falhar, tente de novo até acertar.
Se na primeira você falhar, tente de novo até acertar. Até mesmo o vira-lata não era páreo para a super-força da armadilha de borracha. Isso tá ótimo. Então esse é o grande vira-lata, é? Joguem ele junto com a Doce Polly. O vira-lata pode ajudar a tirar o leite das vacas. Vira-lata, fale comigo, fale comigo. Seu problema acabou, o vira-lata chegou. O vira-lata está tão fraco que não pode nem quebrar nossas correntes. Teremos que passar o resto de nossas vidas tirando leite de vacas roubadas para alimentar os gatos gigantes. Meu anel. Seu anel? No meu anel está guardada minha super pílula vira-lata vitaminada. Mas é claro! Aqui está! Olhem! Ele está livre! Ele quebrou as correntes! Peguem ele! Arrebanhe as vacas para os vagões voadores enquanto eu faço esses gatos sentirem dores. Terra precisa de leite, eu não fico só de enfeite. Hip, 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 lá vou eu! Mas o que aconteceu aqui? Parece até uma tempestade. Foi o vira-lata ultragato. De alguma maneira, ele voltou a ter sua força e bateu na gente, levou as vacas e a Doce Polly. Isso já é demais. Eu mesmo vou tomar conta do vira-lata. Eu vou desafiá-lo para uma luta. Uma luta? O vira-lata contra o ultragato. E o vencedor fica com as vacas. Mas e se ele não lutar com você? Terá que lutar. Ou vou varrer a terra com meus superpoderes. Vira-lata, acabamos de receber uma mensagem para você. Uma mensagem do Ultragato. O que diz aí, vira-lata? Ultragato me desafia para uma contenda. Se ele ganhar, leva as vacas como prêmio. Mas você não pode lutar com ele, vira-lata. Ele é tão forte quanto você. Talvez mais forte. Mas na mensagem, o Ultragato havia ameaçado atacar a Terra se o vira-lata se recusasse a lutar. O vira-lata não tinha escolha, mas ele poderia derrotar mesmo o feroz Ultragato? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. A luta do século. O herói do mundo, o poderoso vira-lata, lutando contra o fanfarrão do mundo, o feroz Ultragato. E para esta luta de superpoderes, este é um super ringue. As cordas são realmente de cabos de aço. Os postes são de ferro sólido e o piso do ringue é de placas de alumínio. Tome cuidado, vira-lata! Tome cuidado! Tome cuidado, vira-lata! Tome cuidado! Tome esta! Oh, não! Pobre vira-lata! Dois, três, não quatro, se preocupe com a contagem, juiz. Cinco, nunca precisei dar mais seis, de um soco. Sete. Ele levantou, o vira-lata levantou. Fica quieto aí, otário. Seu fôlego atômico, vira-lata. Use seu fôlego atômico. Ele conseguiu. Um, dois, três. Só o combo te salvou
Talvez seja melhor desistir. Quando a batalha tiver honestidade, desistir não é ato de hombridade. Use o seu pulso de marreta, vira-lata. É sua única chance. Então esse é o seu pulso marreta, hein? Experimente o meu. Você daria um ótimo saco de pancadas, vira-lata. Agora experimente o meu pé. Isso, Ultragato! Agora pegamos as vacas! Mostre a ele, Ultragato! Já que você gosta de sacos de pancada, vamos ver quem dá a última risada. Hora de dar um giro, vira-lata! Oh, vira-lata, parece que não há esperanças. Ele tem todos os seus poderes. E é maior que você. É isso, ele é muito grande para se mover. E não pode bater no que não pode ver. Fique parado. Agora eu entendo. O vira-lata se está movendo muito rápido. O Ultragato não consegue pegá-lo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Oh, vira-lata! Você ainda é o maior herói do universo! Mas e quanto a nós? Onde conseguiremos leite? O que faremos agora? Vão banir o Ultragato e deixar o mundo viver. E eu lhes darei o leite que das árvores vai florescer. E então, quando os gatos gigantes baniram o Ultragato do planeta Felina, o poderoso vira-lata deu aos gatos o que havia prometido. Leite das árvores. Leite dos coqueiros. Assim, todos os gatos ficaram felizes, exceto um. Então, me baniram de Felina. Muito bem. Vou encontrar um outro planeta pra mim. Vou ficar mais forte do que nunca. Então vou voltar e vou acabar com o vira-lata de uma vez por todas. Ele me paga. Será que o Ultragato vai encontrar outro planeta? Ele ficará mais forte do que nunca? E de volta à Terra, que outros perigos aguardam o heróico vira-lata? A resposta estará em nosso próximo emocionante episódio.